Hello kids, hello family. Are you ready? Estão todos preparados? Vocês estão vendo aqui atrás. Trick or treat, trick or treat. Yes! Este mês nós vamos ter o Halloween. Yes! E para falar de Halloween, nós temos que fantasiar, decorar. Tia Fernanda está sem fantasia hoje, mas ela, na próxima vez, vai trazer uma fantasia. Daqui a algumas aulas, não fica combinado? Hoje eu quero indicar para vocês filmes. Vamos começar com um filme bem legal, que mostra o Halloween num país que vocês conhecem? No México! México! Yes! E o filme se chama The Book of Life. Yes, The Book of Life. Vejam aí, pessoal, que lindo! Esse filme chegou no Brasil com o nome de Festa no Céu. É um filme muito legal que mostra como o pessoal lá no México faz durante o Halloween. Vocês sabiam que eles não ficam assustados? Não! Porque no dia do Halloween, eles levam as coisas para o cemitério. É, para lembrar daqueles parentes e amigos que moram lá no céu, é verdade. E eles têm, olha lá, uma rainha muito bonita. O nome dela é Catrina, ou La Muerte. Por falar nisso, olha quem está aqui hoje. A Catrina, La Muerte! Sim, eu trouxe ela para acompanhar a nossa aula. Tá gostando, Catrina? Yes! Olha só, e os personagens principais são a rainha Catrina e esses três aqui, ó. O Joaquim, esta linda mocinha e o Manolo. Sim, eles fazem parte desse filme lindo. Então, que tal assistir com o papai e a mamãe? E depois me contar o que que acharam da festa de Halloween no México. Yes! Espero vocês para me contar como que foi esse filme. And wash your hands very well. Keep safe and protect at home. I love you so much and I miss you so much. And bye bye, kids! Bye bye, family!